Olha quanto gremista reunido lá naquela família. Essa família é legal. Só tem gremista. As duas cachorrinhas. Eu tô vendo. Deus o livre, não dá pra deixar. É os meus, seu castrado. Ah, gratidão, então. Então posso ficar tranquilo. Só vão cheirar. Então tá tudo certo. Deus o livre, filhote. Não, Lene Chato. Lá vai.
Olha a felicidade dela. Sim, sim, parece um cheiro de presídio, né? E agora vai chato. Ó, mais um pra brincar. Ele não quer brincar, ele é chato, não sabe brincar, né?